Continuação do jogo entre Aleph e Juvenal. Senhores, eu vou precisar de um minuto da atenção de vocês agora, nesse momento. Peço licença por interromper os jogos, mas eu gostaria que nesse momento vocês me escutassem. Olha, tudo isso aqui foi feito com o maior carinho do mundo para vocês. A gente não faz nada sozinho. O prazer que a gente tem de receber vocês aqui é imensurável. Não existe nenhuma métrica que consiga fazer essa medição. Mas a gente precisa da colaboração de vocês. Eu agora fui no banheiro e estou vendo lá mais de 1 quilo de papel dentro de um vaso. Me desculpem falar, mas eu acho que qualquer um de vocês no meu lugar chegaria aqui e falaria. Nós precisamos zelar pelos espaços onde nós frequentamos. Porque tudo aqui foi feito com o maior carinho do mundo para vocês. E a gente precisa dessa colaboração. Aquele botãozinho está ali chamado botão da descarga, não quebra o dedo de ninguém. Então, pelo amor de Deus, ninguém se sinta ofendido. Mas isso aqui é uma questão realmente de educação. Eu conto com vocês. Obrigado. Thank you.
exigir que é Tom, Mesa e Mesa, Tom e Enio. Thank you.
Eita, sobe da porra.